és e hás de ser. Nosso imenso prazer, tradições, aos milhões tens também. Tu és o glorioso, não podes perder, perder pra ninguém. Noutros esportes tua fibra está presente, moldando as cores do Brasil de nossa gente. A estrada dos louros, um facho de luz, tua estrela solitária te conduz. Botafogo, Botafogo, campeão, desde 1910, você é herói em cada jogo. Botafogo, por isso é que tu és e hás de ser. Nosso imenso prazer, tradições, aos milhões tens também. Tu és o glorioso, não podes perder, perder pra ninguém. Noutros esportes tua fibra está presente, moldando as cores do Brasil de nossa gente. A estrada dos louros, um facho de luz, tua estrela solitária te... A importância de 3 gols pra mim também foi muito importante, porque sem eles eu talvez não seria titular e nem teria camisa nova. Tá sendo muito bom ter convivência com a comissão técnica, com os jogadores. Pra mim isso é muito bom, porque convivência, pra mim são irmãos, são companheiros, por isso que a gente não teve essa vitória tão grande como foi hoje. Hoje a gente faz o nosso segundo jogo em casa. E conseguimos um resultado positivo. Na primeira partida a gente conseguiu ganhar de 4-0. Essa partida a gente ganha de 6-1. É um início importante pra gente. A gente vai ter uma sequência muito difícil, onde a gente vai encarar o América, o Vasco da Gama, o Flamengo, o Nova Iguaçu. Uma sequência muito, muito difícil dentro da competição. E esses dois jogos nos dá uma condição boa para sair, para encarar essas equipes, né? Podendo fazer o nosso jogo. No geral, eu gostei, achei que foi bom, foi proveitoso. A gente vai colocando o trabalho em prática aos poucos e a equipe vem numa crescente legal.